Tá bom demais. Macabim. E a facilidade é muito grande. Olha, minha gente. A Jacozinha também tá comprando aqui na Macavi, porque Macavi, o preço tá bom demais. Ela disse que aqui é o menor preço da cidade, viu? É o Elton. É toda a linha de móveis, colchões e estofados em até 12 vezes sem juros. Você vai encontrar só aqui na Macavi, não tem outro lugar não, viu? Natal, onde é Natal? Toda a linha de móveis, colchões e estofados. É a Macavi presenteando você nesse Natal com preços baixos pra você presentear a sua família. Então a Jacozinha já tá comprando aqui. Macavi, Macavi. Porque o preço tá bom demais, o preço tá bom e a facilidade muito grande. A Ruda Show filmando tudo aí, ó. Por isso que eu compro. Por isso é que eu compro. Com a mão. Por isso que eu compro. Macavi. Por isso que eu compro. Macavi. Macavi. Melhor preço. Melhor preço. Geladeira. Geladeira. Ventilador. Ventilador. Bri, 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 bra, bra. Aí a dona Jacozinha também tá comprando aqui na Macavi, porque o preço tá bom demais, viu? Vem pra cá, pessoal, tá todo mundo comprando, tá todo mundo levando, viu? Toda linha de móveis, colchões e estofados em até 12 vezes sem juros com a primeira só.